Agora eu já catei o andu aqui, já tá tudo limpinho. Agora eu vou estar colocando para cozinhar. Olha, tá aqui na panela, vamos colocar um pouco, acrescentar água. Até cobrir esse andu. Essa é a quantidade de água. Você vai colocar um pouco de sal aqui, olha. Agora vamos cozinhar ele aqui por 3 minutos na panela de pressão. Agora vamos picar aqui, ó, um pedaço de toucinho de porco, olha. Agora eu já piquei aqui, ó, o toucinho. Agora vamos fritar ele na panela. Vamos fritar ele aqui. Já fritei aqui o toucinho, olha como ele ficou. Agora já cozinhou aqui, olha, o andu. Já passou os 3 minutos, ele já tá cozido. Agora vamos escorrer. Agora eu já escorri aqui, olha, o andu. Agora vamos voltar aqui pro nosso toucinho que a gente fritou. Vamos estar colocando aqui uma cebola média picada. Agora vamos passar essa cebola também. Agora já passamos aqui a cebola. Agora vamos estar colocando o andu aqui na panela. Agora vamos colocar uma colher de coentro. Você vai colocar também um pouco de sal com alho, bem pouco, porque você já tinha colocado sal no começo para ele cozinhar. Vamos colocar também um pouco de açafrão. Um pouco de colorau. E um pouquinho de sazon. Aí, se você não gostar de sazon, você pode deixar sem também. Agora vamos misturar aqui. É muito simples. Agora você só vai misturar tudo isso daqui e deixar esfriar e depois colocar a farinha. Olha, já misturei aqui. Agora eu vou deixar esfriar pra mim tá colocando a farinha. Aquele toucinho que eu falei com vocês no começo, eu não retiro não, eu deixo junto, tá vendo? Se você não gostar de toucinho, você pode estar usando aí a linguiça ou então o bacon, que vai ficar uma delícia também. Como eu não vou querer fazer a farofa dele todinho agora, então eu separei uma parte aqui e vou colocar a farinha. Já coloquei a farinha de mandioca aqui, agora vamos misturar. E assim ficou nossa farofa de andu. Aqui, se você fritar uma costelinha de porco para acompanhar, fica muito bom. E se você gostou do vídeo, se inscreva lá no canal, deixe seu joinha para fortalecer. E muito obrigado e até o próximo vídeo.